Muito bem, vamos à Central Band do Esporte, de olho nos inimigos. Tudo bem, Michele? Tudo bem, Meneghetti. Boa tarde para você, boa tarde a todos que nos acompanham aqui no Donos da Bola e da TV e da Rádio Bandeirantes. Ontem a gente teve alguns dos jogos das quartas de final da Libertadores da América. Primeiro, Boca e Racing. Boca recebeu a equipe do Racing, empataram em 0-0. E o segundo jogo, e aí bastante expressivo, foi a goleada do Palmeiras para cima do Deportivo Pereira lá na Colômbia, 4-0. Primeiro, com esse pênalti sofrido pelo Rony, um pênalti bem bobo até, sofrido pelo Rony, o Rafael Veiga converteu. E depois, um pouquinho depois já, o Marcos Rocha conseguiu fazer o segundo gol da equipe do Palmeiras. E aí depois o Mike também ampliou, fazendo o terceiro gol. Esses três gols que saíram aí no intervalo de pouquinho mais de 10 minutos. E aí o Palmeiras conseguiu já essa vantagem, já no intervalo 3-0, levou para o vestiário na bagagem o Palmeiras. E na segunda etapa, no finalzinho do jogo, o Rony conseguiu marcar o quarto gol da equipe palmeirense, levando essa boa vantagem para o Brasil, para o Allianz Parque. Bom, Fabiano Baldassi, tu sabe que eu morei em São Paulo 2 anos e meio, eu fiz muitos amigos lá, torcedores do São Paulo, fiz muitos amigos torcedores do Santos e fiz muitos amigos torcedores do Palmeiras. Não fiz amigos torcedores do Corinthians, brincadeirinha. Mas olha só, Baldassi, hoje eu falei com um deles pela manhã no WhatsApp. Sabe o que ele me disse? Tá acontecendo. Ah. Cara, eu vou te dizer uma coisa. Eu senti ontem, eu vi todo o jogo do Palmeiras ontem. Eu senti ontem a mesma coisa que eu senti quando o Barcelona enfrentou a América do México na véspera de Inter e Barcelona. Eu senti um pavorzinho. Ali parecia um show dos Globetrotters. Eu senti um pavorzinho, porque foi um massacre. Mas assim, ó, uma coisa maluca. O Palmeiras tem o segundo gol do Palmeiras, eu acho. O Palmeiras faz uma troca de passes dentro da área dos caras, botando no bobinho o zagueiro dos caras. Então foi um negócio muito forte. Mas aí depois, respirando um pouco melhor e analisando um pouco melhor, qual é a surpresa? É surpresa que o Palmeiras era muito melhor que o Deportivo Pereira? Não é. É surpresa que o Palmeiras do Abel em algum momento ia crescer na competição? Não é. É surpresa que o Palmeiras é melhor do que os outros times que estão disputando a Libertadores neste momento? Não é. A minha questão que me tranquiliza é a seguinte, e aí a única coisa que eu me abraço, que é um jogo único na decisão da Libertadores. Maracanã, um jogo só, campo neutro, meio a meio, torcida, e tudo pode acontecer como foi contra o Barcelona lá. Primeiro Neto. É, eu estou nessa linha do Baldassi. É. O Baldassi tem ouvidos muito bons, né? É por isso que ele é brilhante desse jeito. E é isso mesmo. Eu acho que não tem que se apavorar com essa coisa. Ai, o Palmeiras. Não, o Palmeiras é muito melhor que o Deportivo Pereira. Tá? O Internacional abriu um caminho. E eu vou dizer mais, tá? O Internacional está tendo uma chance que ele não tem o direito de desperdiçar. Porque vamos combinar o seguinte, tá? Esse jogo dá, com todo respeito, né? Com todo respeito. Esse jogo está jogado na próxima terça-feira. Vamos fazer o que a enquete está pedindo. Inter, Olímpia ou Fluminense. E quem viu Olímpia e Fluminense jogar, sabe que o Internacional é, no mínimo, tá? Mesmo na fase do brasileiro, igual. Então, e como, na minha opinião, vai jogar em casa, porque eu acho que vai pegar o Fluminense, o Internacional tem um caminho para a final, assim, à sua disposição. E aí, é como o Baldassi falou, num jogo final, num jogo só, entendeu? Seja Palmeiras, seja Racing, acho que é Palmeiras, né? Porque o Palmeiras decidirá com o Racing em casa. Né? O Palmeiras tem melhor que o Racing. Se o Racing passar pelo Boca, né? Ah, é. Tu viu o jogo ontem? Eu não vi, mas é uma tendência, tá? Trucado, né? Não, o Boca jogou mais que o Racing. Mas foi na Bombonera. Mas não fez o resultado. Não fez o resultado. Então, mas o Racing não chutou uma bola em gol, né? É. O Racing não atacou, né? Então, assim, o Boca teve um gol anulado, bem anulado, pelo Wilton Pereira Sampaio, fez uma arbitragem completamente atrapalhada. O Boca era para ter o jogador expulso, tá aí, ó. O Boca era para ter o jogador expulso, o Marco Rojo deveria ser expulso. O Rojo agrediu ontem. Deu uma tuvelada para ser expulso e saiu algemado, não exagero agora, de liberdade poética. E é a última oportunidade do Cavani ganhar um título lá antes de voltar do Grêmio, né? Antes de voltar pro Grêmio desse empréstimo aí, então. O Cavani que aproveita. Diogo Rossi, vem! Aliás, eu queria saber o que faz o Diogo Rossi, porque ele ganha uma férias atrás da outra. Eu tô aqui pedindo as minhas férias. Eu só quero lembrar, já que o Diogo Rossi não tá aqui, eu te falo, não tem Cavani, mas tem Soares. Eu acho que é um bom jogador. Eu quero lembrar uma coisa aqui, que o Internacional também deu um chute a gol e ganhou do Bolívar. Deixa eu só porque eu não falei do Olímpia e
e Fluminense. Eu vou dar três motivos que para mim são definitivos para querer o Fluminense como adversário nas semifinais. Tá pobre, Paulinho. E não é a bola. Tava então, no acho... Pereira e Palmeiras, aí foi pro Boca e Racing e agora nós já estamos... Paulinho, porque tira esse jogo do porque ar aí. Porque eu acho que o Fluminense é até melhor que o Olímpia e por isso eu até não queria o Fluminense. Mas eu vou te dar três motivos definitivos para você que está em casa, para você querer o Fluminense como adversário do Inter nas semifinais. Primeiro, o segundo jogo é no Beira-Rio. Se fosse com o Olímpia, o segundo jogo seria fora. Esse já é forte bastante. Segundo motivo, o Olímpia é o queridinho da Comebol. A Comebol fica em Luque, no Paraguai, no pátio do Olímpia. Metade da direção da Comebol torce para o Olímpia. Força política e é um perigo sempre. E terceiro motivo, a preparação para as semifinais da Libertadores da América, dos quatro times que lá estiverem, vai acontecer durante o mês de setembro. O Fluminense não terá o seu treinador na metade do mês de setembro, na primeira quinzena, pois ele estará treinando a seleção brasileira. Isso provavelmente vai atrapalhar a preparação. Então estão os três motivos aqui, eu quero o Fluminense. Não vou deixar passar batido a comparação que tu fez de Racing e Boca com Inter e Bolívar, que não tem nada a ver um jogo com o outro. É que tu não viu o jogo, então tu não pode comparar. Não assim, é. O Internacional também só chutou uma bola gol. Não, é que o Racing não chutou nenhuma bola gol. Tá bem. O Racing não chutou. O Internacional se fez um jogo proposto. O Racing tentou, mas o Boca foi melhor. Agora o jogo é no cilindro. Tá, aí pode ser que as coisas mudem. Pouquinho. Se tu disser que... Não dá pra comparar. É que, pra tu comparar não, dois jogos de futebol, tu tem que ver um deles. Tá, não, mas assim, eu tô comparando o teu argumento. Só um, tu viu um, já tá bom. Menegas, um. Eu tô comparando o teu argumento. Não tem problema. Eu estou comparando o teu argumento. Mas tu tem que ver o jogo como um todo. Deixa eu te perguntar uma coisa, tá? Se o torcedor se o treinador do Bolívar, da coletiva lá pós-jogo, tivesse a seguinte conclusão: nós perdemos, mas o Bolívar jogou muito mais que o Internacional. O que tu diria pra ele? Não, ele tá errado, ele não jogou. Não, ele tá, ele pode estar certo. Ele tá errado. Não, mas olha os números. Olha os números. Duas bolas na trave. Duas bolas na trave, dois milagres do goleiro. Uma tava impedido. Começa a uma tava impedido. Mas tu não viu nem o jogo do Inter. Tu não viu nem o jogo do Inter. Mas bola na trave, impedimento vale. Liberou a estratégia. Viu deles, pelo menos. Tu não precisa ficar brabo, cu. Não precisa ficar brabo. Tu tá brabo. É fácil de entender. É fácil de entender o que eu tô falando. A estratégia do treinador do Bolívar deu errado. A do treinador do Inter deu certo. Em qualquer outra situação. Tudo cabe a opinião. Vamos lá, Fluminense e Olímpia, vamos lá, Interativo. Ao contrário do que o Ribeiro tá falou ali. Deixa o jogo, é bom, a imagem de jogo é bom, Paulinho. Em relação. Não dá bola pro JB o que ele fala. Deixa, imagem de jogo é bom também. Não, Paulinho, eu tô te defendendo. Pra quem não sabe, programa tem uma lógica. Os caras lá em cima trabalham, o Paulinho é um competente. Desculpa, dizer, brilhante. Tu entende de YouTube, tu tá aprendendo ainda. Aí a gente começa falando de um jogo, ele coloca imagem de um jogo. Gol, aí a gente, gol, a gente jogo de futebol é sempre bom. Não, eu sei sempre que é bom, mas não adianta a gente estar falando de... Pode botar o compacto de Grêmio e Novo Hamburgo. O Paulinho, a gente começou falando de Palmeiras e Deportivo Pereira, aí mudamos para Raça e Boca, aí ele tem que mudar. Aí depois a gente já tá no terceiro jogo, calma. Mas que chato, JB. Eu vou discordar do Ribeiro, que eu acho que o caminho não tá aberto. A Libertadores, ela tá difícil, pro jogo agora contra o Bolívar. Mas o que eu vi do Boca ontem contra o Racing no primeiro tempo, meu Deus do céu, foi ataque contra a defesa, né? O Boca foi um time que perdeu, é verdade que perdeu a chance de ganhar, mas teve o jogo sob controle, principalmente no primeiro tempo. Foi quase que um bombardeio, né? Então eu acho que o caminho não está aberto, mas para o Inter seria mais interessante o Fluminense. Eu não gosto da decisão fora. E quero dizer uma para ti, Baldasso. O Inter escapou de contratar uma bomba. O quem? Juanfre Quintero, aquele claro, que é bom jogador. Viu o tamanho dele? Cara, tá gordo. É uma pochete, cara. É pesado. Tá com uma pochete. É, mas o Meneghetti... Ele tá carregando a mochila, não é nem pochete. É. A mochila ele botou na frente. Mas a entrada... Cara, inchado, cara. Meu, aquilo é até bochecha. Ele tá aquilo quadrado. Aquilo é bochecha de respeito. Ele tá quadrado. Eu não sou o cara mais credenciado a falar, eu sou porque eu tô quadrado não, também. Mas tu não é atleta, eu né? Me senti representado em campo. Não tem lugar de fala. Fizeram uma... XGG pra ele, porque a camisa... Só que tem um detalhe, tá? O Flamengo é que correu mais risco. O Flamengo chegou lá e bancou um montão de dinheiro. Tá, mas só que tem um detalhe. A entrada dele melhorou o Racing. Não, tudo bem. Com a bola no pé, ele fez o time melhorar. Tá, e aí, JB? Eu não vi o jogo do Palmeiras, porque Palmeiras Deportivo Pereira... Só que é muito engraçado nas redes sociais. O Milton Neves começou a chamar o Palmeiras de Real Madrid das Américas e tal. Meu, é óbvio que o Palmeiras é muito bom. É óbvio que o Palmeiras é um dos favoritos. É tudo óbvio. Mas assim, não pode, depois do jogo contra o Deportivo Pereira, que ninguém sabe por que tava lá. É que tu não viu o jogo, foi chocante, tá? Mas é que... Foi chocante. Não, mas é que... Palmeiras, cara, era Globetrotters. Hã? Era Globetrotters, mas foi é que chocante. Contra o Deportivo Pereira, tu tem que ser. Mas é que contra o Deportivo Pereira, tu tem que ser esse jogo. Eu nem fui ver esse jogo. Eu fui ver o Boca e o... O Boca e o Racing. E aí eu vou dizer pra vocês me decepcionaram que vocês não leram o óbvio.
O grande lance do Boca é um menino chamado Barco. Sim. Mas é monstro. É um canhotinho que joga pela esquerda. Ele e o Fabra destruíram o lado esquerdo dos caras. Tanto que quando ele sai, o time morre. 0-0. Hã? Não. Mas não por culpa dele, por culpa do Cavani. Olha o gol que o Cavani perde. Isso não é gol perdido, cara. Hã? Isso não é gol perdido. Não. O cara vai pra trás pra cabecear. Não é gol perdido, tá, Vitor? Perdeu o gol. Mas é gol ou não gol? Esse aí é o lance do guri. Ele quase faz esse golaço, o Barco. Esse guizinho joga demais. O Fabra tem mais chance, inclusive, de fazer gol. Joga muito. O Racing tem bom goleiro. Então, assim, tipo, o Boca é muito bom. O Racing, eu também gostei, eu esperava menos do Racing. Eu tô chocado com o teu conceito do que é gol perdido. Quando o Ribeiro fala em gols perdidos, eu vou saber se tu tá alinhado com ele, não. Cara, isso não é um gol perdido pelo Cavani, cara. Foi uma defesa extraordinária do goleiro. Tá bom. O meu conceito de gol perdido é gol perdido. Isso é gol perdido? Não é. Então assim, deixa eu refazer a frase pra não te deixar magoado. Olha o gol que o Cavani não fez, pode ser? A defesa do goleiro. Olha a defesa do goleiro. Tá bom, tu quer olhar pra esse ângulo, não tem problema. Só estou dizendo que foi o lance do jogo que foi 0-0. Então assim, eu fui ver. O Boca, eu quero pegar o Boca na final. É mesmo? Eu quero pegar o Boca na final. Mas o Grêmio não tá jogando. O Grêmio não tá jogando a Libertadores. Tu imagina o Internacional campeão da Libertadores tendo passado por River e Boca, tendo passado pela Altitude... E pelo Olímpia, que é o time politicamente mais forte da América do Sul. Por que não me dão Lanús, cara? Por que não? Porque te deram Chivas, querido. Por que não me dão Zamora? Te deram uma marca de uísque, um Deportivo e Kiki. Nem jogou a semifinal e já tá na decisão, gente. Tu tem bons argumentos para escolher o Fluminense como um provável adversário do Inter. Numa eventual possibilidade de o Internacional confirmar a classificação a esta fase. Que ao contrário do Ribeiro Neto, disse aqui que o Internacional não tem o direito de não ir para a final. Não. Cara, faz semifinal, qualquer um pode ganhar. Não falei. Deixa eu deixar claro isso. Tá, então, assim, Audácio. Teus argumentos são bons, especialmente na questão da Comebol. Tá, só que eu tenho uma dúvida com relação ao time. O teu argumento não fala da técnica dos dois times. Não. Eu acho que até com o Fluminense é melhor. Tu tá olhando o bastidor. E os teus argumentos são bons. É o fator local, é a pressão da Comebol e o fato do Fernando Diniz vai estar focado na seleção. Tudo isso é verdadeiro e é relevante. Mas eu não sei se o time do Fluminense não é melhor que o time do Olímpico. Não, eu até acho. É possível que seja, mas assim, vamos lá. O Marcelo está lesionado agora e está suspenso nos dois jogos. Tá, vai cair meio de paraquedas nas semifinais. Tá? Outra, o grande jogador do time do Fluminense, que é o André, está com proposta, é 160. O Liverpool não vai, né? Não, é que assim, ó, o Liverpool, aí é aquela história que eu sempre falo, né? O Liverpool sinalizou, ligou para os caras e disse assim, eu tenho uma proposta, eu ofereço 30 milhões de euros. E aí os caras dizem, não tem proposta. Cara, se um cara do Liverpool ligou, é a proposta. Ah, não botou no papel timbrado, mas proposta é propor algo a alguém. E os caras querem agora. O Liverpool propôs 30 milhões de euros, 30 de euros, e eles disseram que não vão porque eles acham que podem ganhar a Libertadores. Uhum. A Michelle vai projetar o time que o Fernando Diniz vai colocar em campo hoje no Rio de Janeiro, jogo de ida. Fluminense e Olímpia. Michele, tudo bem? Tudo bem, Meneghetti. Vamos lá, vamos falar desse Fluminense e Olímpia no Maracanã. Ingressos esgotados, partida que ocorre hoje às 9h30 da noite. E o Fluminense, como o Baldasso falou, tem esse desfalque do Marcelo, que está suspenso e também está lesionado. Dá lugar a Diogo Barbosa no time titular do Fluminense. A gente projeta aqui a escalação, que tem Fábio no gol, Samuel Xavier, Nino, Felipe Melo e Diogo Barbosa na linha defensiva. Depois, o meio-campo começa com André, Lima, Ganso, mais à frente, John Arias, Keno e Cano no comando de ataque do Fluminense. Esse é o provável time do Fernando Diniz para encarar a equipe do Olímpia. Hoje joga em casa e o jogo de volta é no Defensores del Chaco.